Trader, pastor de stop curto alvo longo, estamos aqui para mais uma aulinha rapidinha aqui de fluxo, beleza? E a leitura dos nossos indicadores stop curto, beleza? Passar aqui uma revisão da tela, né? A tela continua o gráfico, né? Desse lado aqui seria o dólar lá na sala ao vivo, mas aqui está o índice cheio e aqui o mini índice. Eu estou usando aqui no replay o cross ordem. Não sei se você sabe como é que funciona o cross ordem. Quando você clica nessa opção dos três pontinhos cross-order, você pode botar de um lado o índice cheio e o mini índice, ou dólar cheio ou mini dólar. Depois vou gravar outras mentorias do dólar mostrando a técnica, tá bom? Aqui em cima é o ranking das corretoras, né? Aqui em cima é o ranking das corretoras. Aqui em cima é do mini índice, né? Do mini índice, tá aqui, ó. Ranking das corretoras. Só do diário dos 5 minutos que eu estou usando, né? Aqui é o Times in Trade e aqui é o volume at price. Então, o meu fluxo, ele é só isso aqui, galera. Só com isso aqui eu opero fluxo. Só com isso aqui. Não uso o book de oferta, não uso todas aquelas ferramentas lá, né? Eu uso só isso aqui, bem simples. E aqui, o fluxo do cheio, né? Do cheio. E aqui embaixo, o dólar lá para a sala. Então, a gente vai ignorar isso aqui de baixo. Vamos usar só isso aqui, beleza? Então, é só isso que eu uso para me ler o fluxo, né? Eu fui eliminando durante os anos todas aquelas ferramentas de fluxo, né? São várias ferramentas, e resumir para isso aqui para ficar fácil para didático para ensinar. Desse lado aqui, nós temos os comprados. Desse lado, nós temos os vendidos. Você vê que o sinalzinho de venda significa que eles são vendidos. O sinal de sem sinal, né? Seria o mais, são os comprados. Beleza, né? Aqui em cima é do diário, aqui dos 5 minutos. Aqui o Times in Trade, né? Times in Trade, e aqui o volume at price de 5 minutos. Embaixo é a mesma configuração, essas quatro telinhas aqui, só que do cheio. Beleza. Então nós temos ali a ideal, ela é a maior comprada com 5.473. E o preço dela está aqui, ó, do 25.667. E o preço está acima, então ela está positiva. Quando eles estão positivos, isso aqui fica verde, tá vendo? Isso aqui fica verde. E aqui eles estão negativos, estão estopados, né? Quando eu comecei a operar lá 10 anos atrás, 12 anos atrás, eu pensava que ficava vermelho porque eles são vendidos, mas não tem nada a ver isso aí, não. Tá vermelho porque eles estão estopados, né? Eles não têm a ponta do preço, eles estão sem a ponta do preço, né? Beleza, então. E aí a gente vai soltar aqui e vamos lendo o fluxo, vamos ver o que que acontece. Hoje a sala foi incrível, incrível, né? Trouxemos de volta o fluxo aí, né? Tremendo, né? Já sempre teve o fluxo, né? Só que ficava ali do lado, na tela secundária, né? Tirei, deixei só o gráfico. A gente operar aí também com bookmap, porque muita gente, ah, eu não consigo entender essa tela, que não sei o que, a pessoa às vezes até deixava de querer participar do operacional, porque tinha muita coisa na tela. Beleza, então. Então, o que que a gente já percebe? Né? O que que você já percebe, só falando, graficamente falando, né? Que tá tendo uma defesa aqui, ó. Tá tendo uma defesa, né? O preço não rompe. Tá tendo uma defesa, né? O preço tenta chegar lá, eles batem, tenta chegar lá e bate. Então tem um vendedor aqui, né? Tem um vendedor escondido aqui. Quando eu opero, eu nem olho muito para o preço, eu olho mais para as defesas, onde tem vendedor escondido, onde tem comprador escondido. Então tem um vendedor aqui. E se você olhar aqui, ó, o comprador retomou a ponta do preço, o vendedor, perdão, o vendedor retomou, né? À toa que isso aqui tá verde, tá vendo? Isso aqui tá verdinho, né? E os compradores, Ideal, BS, Morgan, Fulano, Ciclano, perderam a ponta do preço, tá vendo? Ficou vermelho? Eles estão estopados agora, né? Eles estão estopados aí. E aí tá tendo essa briga aí, né? E aí eu vou colocar aqui na tela completa. A gente vê lá se tá nas nuvens, nas médias, na VWAP, né? O que tá acontecendo aí, né?
o que está acontecendo. O Times in Trade é a ferramenta que eu não tiro o olho dela. Nem do Times in Trade e nem do livro visual. O livro visual eu bato lá, sei que tem uma score aqui no 570, volto pro Times in Trade e eu tô vendo o que no Times in Trade? Só a primeira linha. A primeira linha eu tô vendo que tem vendedor aí. Tem vendedor. E no volumetric price, tá vendo essa barra grande aqui, ó? Tá tendo absorção. Tá tendo absorção. Estão absorvendo os compradores. O comprador leva para 650, bate e cai. Leva para 650, bate e cai. Então eu tô propenso a pegar uma venda aí. Né? Deixa eu ver se encaixa ali. Pode ser tarde demais. Tô vendido ali. Vou soltar a parcial. Foi rápido, né? Esbagaçou ali igual uma banana. E aí já segurou, né? E aí, falando bem pausadamente, galera, não vou ficar soltar o replay rápido aqui, não, vou deixar bem devagarzinho, vou até diminuir a velocidade dele. O importante é você aprender, né? O importante é você aprender. Então, eu tô operando fluxo, ó, Genial vendendo 1.500 contratos, tá vendo? Deixa eu dar uma pausa aqui, deixa eu ver se eu pauso aqui antes de descer. Tá vendo a Genial aqui? Ela vendeu 1.500 contratos, então ela tem urgência, urgência em bater nos caras que estão lá. Né, defendido no 545. Tá vendo um asteriscozinho bem aqui do lado do preço? Muita gente não sabe disso, né? Que eu vou falar agora. Perdão. Tá vendo um asterisco ali do lado do preço? Significa esse asterisco que ela entrou a mercado. Ela digitou lá 1.500 na boleta e ela entrou a mercado. E a XP entrou junto. Aí mais quem entrou junto aqui, ó, BTG comprando a mercado. Tá vendo que esse preço aqui, ó, do lado 560 não tem o asterisco? Não tem um asterisco, tá vendo? Porque eles estão só pegando as ordens do book. E aqui significa a mercado. Então você vê uma urgência da Genial em vender o 545. Essa é a primeira coisa que eu vou falar. A segunda coisa, você tá vendo o Times in Trade aqui, ó? O meu é filtrado por 100. Ele vai mostrar 100 contratos para cima. Não mostra os outros, senão fica muito rápido aqui, né? E se o seu Time Trade estiver muito rápido, clica com o botão direito em cima, propriedades, quantidade. Aí você pode aumentar aqui, ó, tá 150, 200, aí vai mostrar só lote acima de 200, 200, né? Vai mostrar só, vai somar os lotes lá acima de 200, vai ficar mais lento, né? Vai ficar mais lento. Eu tô usando assim, às vezes uso com 50, né? Eu gosto de ver os trem rápido mesmo. E aí, meu mouse tá grudando aqui. Deixa eu ver aqui. Então, beleza. Então, por que que eu tô falando da Genial? Porque tá todo mundo botando 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100 e do nada ela vem e mete 1.500, então ela tá querendo tipo acelerar o mercado, ela tá querendo bagaçar o mercado, ela tá querendo jogar para baixo. Aí quando eu vou pro cheio, tá vendo aqui o Times Trade do cheio? Bradesco tá vendendo cheio, a Ideal tá vendendo cheio, e eles dois, Bradesco e Genial, né, tá estopando quem? Quem tá tentando comprar? BTG. BTG tá tentando comprar, né? Você vê BTG comprando. Beleza então. Eu tô vendido, né? É, os meus indicadores de fluxo indica venda, tá indicando venda, você vê aqui, ó, venda, né, tá vermelho, venda, e eu vou procurar um alvo, tá caindo, beleza, vou procurar um alvo, né? O Bookmap me mostra aqui um monte de alvo, mas quando eu tiro o zoom do gráfico, agora eu vou falar do Price, Price Action agora, né? Eu vejo que tem fundo aqui, ó, tem fundo aqui, tá vendo o fundo? Então ele pode estar querendo buscar o ajuste, pode estar querendo buscar esse fundo. Pode estar querendo. Então, pelo price, né? Irmãos, dá para operar só fluxo? Dá. Dá para operar só price? Dá. Só que a gente tem as duas escolas. A gente tem as duas aqui com a gente. Análise, né? Price action, análise de fluxo, e ainda temos análise técnica, análise gráfica, análise, né, fundamentalista. A gente tem vários recursos e várias escolas com a gente aqui para nos dar esse amparo, para nos dar essa força para a gente pegar essas operações. Então, beleza? Eu estou vendidaço aqui. Né? Eu estou esperando que ele perca a variação. Aí se você falar assim, pastor, por que que você não compra? Não já bateu na variação? Não está na mínima? Por que que você não compra? Porque os compradores estão perdendo, eles não têm a ponta do preço. Eles não reagiram nada, ó, não entrou compra. Não entrou no compra. Um dos erros de quem está operando day trade é querer comprar, né, no meio de um fluxo vendedor, né? Fluxo, né? Ou seja, tá vindo um monte de urso ali, né, batendo, e você querer ser um touro ali no meio dos ursos. Então, o mercado tá despencando, a gente quer vender. O mercado tá despencando, a gente quer vender. Deixa eu mostrar uma só algo aqui rapidinho sobre o preço. Eu acredito que isso vai te ajudar demais, né? Então, deixa eu... Irmão, eu tô assim porque meu braço tá tão ruim. Eu não tô conseguindo clicar e arrastar na tela que eu tô fazendo essa aula na marra. Mas eu quero te ensinar isso aqui, ó. O preço tá vindo, tá preto aqui, ó. O preço tá vindo. Ah,
fazendo pullbacks de baixa. Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Igual ele tá vindo ali agora, né? Beleza. E aí, ele não dá mais essas esticadas. Ele começa a fazer meio que isso aqui, ó. Né? Ele começa aqui parar. Ele começa aqui parar. Por que que ele parou o preço? Se ele tava dando essas pernadas aqui. Porque começaram a absorver o vendedor. Ele tá caindo, é vendedor, né? Começaram a absorver o vendedor. Por que que se absorve os vendedores? O comprador retomar a ponta do preço e ele começar a fazer pivôs de alta, né? Isso aqui são pivôs, ó. Pivô, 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 pivô. Tudo isso aqui é pivô de baixo, tá vendo? Pivô de baixo, pivô de baixo. Tudo isso aqui é pivô. Beleza. É, irmão, deixa eu trocar esse mouse aqui. Eu não estou conseguindo carregar aqui as. Complicado e nem desenhar. Essas aulas na marra, viu, galera? A gente gosta, a gente ama mesmo esse projeto. E não vou demorar, não vou demorar por quê? Porque eu quero que você assista às aulas aí, beleza? Então, da mentoria, tem muita aula. E aí, ele começou a fazer pivô de alta, pá, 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 né? E uma hora ele vai parar aqui, ó, vai parar. Então, essas paradinhas do preço, essas paradinhas que eu tô de olho nessas paradas, né? Ele parou ali, ó. Ele parou. Aí eu vou agora estudar se o comprador vai tomar o 550 e vai jogar para cima. Tá entrando compra? Tá entrando compra. Tá entrando compra no cheio? Não tá. Não tá. Então, a ponta ainda é do vendedor. Ah, mas é XP, Clear? Não, não, não pensa nisso agora, não. Só pensa que o vendedor tá batendo e o vendedor, deixa eu botar no 5 aqui, ó. No 5. O vendedor tem alvos, ó. Ele tem a VWAP do dia anterior, a VWAP do dia anterior. Ele tem o ajuste, ele tem aqui o fechamento aqui. Ele tem um gap para fechar. Ele tem um gap para fechar. E aí eu vou fazendo trail stop, eu vou salvando ali e vou fazendo trail stop, porque eu tô focado no fluxo. Eu tô vendo ali, ó, batida. Perdeu 500, perdeu 500. Outra informação importante, outra informação importante. Importantíssima para você, o tanto o índice quanto o dólar defende muito esses pontos, né? 600, 500, 400, ou seja, de 100 100, 100 100, né? 100 100, 500, 300, né? 200, 100, ou seja, toda vez que ele chega numa bola a bola, a gente chama de bola a bola, ele dá aquela parada. Aí se perdeu, vai pro próximo bola a bola. Perdeu. Aí tá lá no 26 mil, perdeu 26, aí vai perdendo bola a bola a bola. Aí parou no 25. Não segurou, vai perder o 24, vai perder. Então, o mercado, não só índice, dólar, todo o mercado do mundo, tem muito disso, né? Tem muito disso, né? De parar e tal. Então, eu botei no 5 assim, só para a gente ver qual região ele está buscando, qual região ele está buscando. Fechou, né, os pontos importantes. Então, agora eu estou te falando sobre price, price action. Ó, chega no 400, os caras querem ficar comprando, ó. Quer ficar comprando. Aí já bateram no 400 e tomaram 360. Tá vendo 360? Então, galera, o Times in Trade. Ó, eu vou pausar agora. Vou pausar agora. Lembra que tava aqui XP, Clear? Já saíram daqui. Até players grandes começou a ver que tá interessante as compras. Tá interessante a compra. Tá começando a ficar legal as vendas. Perdão, vendas, vendas, vendas. Aí agora eu vou botar de novo, né? Uma coisa que eu tenho que me atentar é que essa vela já veio. E ela já cumpriu o objetivo dela aqui, ó. Ela já veio, ela já tocou aqui, né? Ela já cumpriu, pagou o que tinha que pagar aqui, tá na mínima, praticamente fechou o gap, ó. Fechou o gap já, tendo um gapzinho, mas se olhar pro topo do de ontem, já pagou. Aí vou botar ela no Renko. Tô no Renko. E ficar atento ali se vai entrar fluxo de compra, se eles vão começar a comprar demais um preço aqui, ó. E se vai entrar compra no mini, compra no cheio. Compra no mini, compra no cheio. Aí eu quero comprar. Aí, né? Esperar dar um azul, esperar dar um cifrão, né? Já caiu demais, já caiu 400 pontos, né? Então, eu quero uma virada de mão. Para mim ter a virada de mão e começar a comprar mesmo, tem que entrar comprador. Tá bem devagar, irmão. Ó, tô deixando aqui no 0,4. Agora, tá vendo que já começou a vir aqui, ó, o índice cheio, já quase foi lá no fechamento, começou a dar sinal de compra, bateu no gradiente. Começou a dar sinal de compra aqui também, não começou? Começou, pastor. Tô vendo essas compras aí, encaixando aí. Deixa eu ver aqui. Puxar essa telinha aqui. Tô vendo essa compra aqui. Tá vendo essa compra? Então a gente quer comprar.
É onde? É o 350. Então eu tenho que ver compra no cheio, compra no mini. Compra no cheio, compra no mini. Quem está comprando a XP que via vendida, OBS, permite. É o final. A gente tem que pensar bem, tem muita compra entrar aqui, principalmente os indicadores fluxo. A gente tem que pensar bem, eles virar, virar, virar. Uma pessoa virar, uma pessoa virar. Tá vendo? Olha só para que a batida dos caras. Aí eu lhe pergunto, o comprador, ele detém a ponta do preço? Ele não detém. Ele ainda não conseguiu tomar o preço do vendedor. O vendedor tá aqui, ó. Tá vendo aqui verdinho, verdinho? Vê lá de cima, irmão. Hoje foi incrível a sala, nós pegando demais operações assim. Nós tiramos da nascente da água. Da nascente da água. Então eu comprei, tô acreditando em compra. Aí eu vou pausar de novo para te mostrar onde eu mais observo. Galera, a minha tela está na minha frente. Bem aqui está o meu nariz. Ó. Meu nariz está aqui. Meus olhos estão aqui. Né? Meus olhos estão aqui. E aí, eu vou te mostrar o que eu mais olho. O que eu mais olho, né? Eu olho se eu estou comprado para as escoras, que está à frente. Então, são três parciais lindas que estão na frente. Eu olho onde o preço pode bater e parar. Está, né, no ajuste, tomara que rompa. Pode buscar ver o app e quando chegar lá eu vou pensar em alvos mais longe. Por enquanto eu estou pensando nesses alvos. Então eu já olhei lá. Corro no cheio e vejo que tem um alvo aqui também, no 400. Tá gostoso. Aí eu vou pro time trade. Depois que eu faço minha leitura mais longe, eu corro pro time trade. Então é só para isso que eu tô olhando. Aí eu passo o olho no volume de prata, vejo que tem uma absorção aqui no 390. Espero que rompa, espero que vá, né? E vejo que o comprador, que agora eu virei comprador, não tem ainda a ponta do preço. Então, estou torcendo para isso aqui ficar verde. Então, é para esse ponto que eu estou olhando. Para esse ponto que eu estou olhando. Então, estou comprado. Aí, tá lá. Compra 395, 395, 395, 395. Aí, vai lá. 415, 415. Já rompeu 395, né? Aí, bateu 90. Está querendo mandar de volta, né? 405, aí ideal comprando 500 e poucos contratos. Né? Aí bate lá no 400, 400, 400, 400, aí 425, boa. Você vê que o mini vai antes puxando, aí bateram de novo, querem para baixo, só que você vê que o fluxo já tá comprador. Então eu vou passando o olho, eu vou olhando aí, solto logo uma parcial, né? Pronto, né? E protejo no 0 a 0. Quero ver se ele vem e dá uma escalada aí. Mas o comprador não detém a ponta do preço. O comprador vai ficar forte quando ele passar do 514, que é o preço dos caras, né? Então tá no 470. E eles estão comprando. Ó. Compra, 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 compra. Olha o contante de compra entrando. 670, compra, compra. Aí estão comprando, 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 comprando. Comprando, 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 comprando. Aí parou lá no 470, 80, 80, 80, 80. Aí compraram no cheio, compraram no mínimo 85, 85, 85, 85. E tá tentando subir com preço. Eles tentando subir com preço. 85, 85, 85. Parou, não vai mais. Parou, parou, parou. 95, 95, tem que voltar pro 500. Aí você vê que um dos compradores, Merrill, ó, Merrill, Merrill, né? Ela já tá positiva. E o vendedor lá, né, que é contra ela, BGC, tá negativo. Aí a XP começou a ficar positiva. E aqui você vai vendo, ó. Você vai ver isso aqui ficar vermelho, se subir, e isso aqui ficar verde, né? Vai mostrar quem tá estopando e quem tá lucrando. Quem tá lucrando. Aí compraram 520, 520, 520, 520, 520. Pronto. Rompeu o ajuste, rompeu a VWAP. Eu vou tirar o zoom do gráfico e eu vou procurar alvos longos. Lá no cheio, eu tô vendo um alvo, né? A VWAP, né, do cheio ainda tá lá atrás. E a do mini já pegou. Então vamos presumir que o cheio vai querer buscar ver o app dele também, né? Então tá lá no 530, 530, 30, 30, 30, 30, porque tá devagar, viu, galera? Ó, ó, tá devagar, tá vendo a velocidade 1, tá devagar, você tem que treinar pra você ficar rápido nesse negócio. A guide falta ficar positiva, a guide, e beleza. Aí parou, parou por quê? Porque estão absorvendo, tá vendo aqui, ó? O volume de trás, o volume de price, essas barras vermelhas, essa região que fica vermelha, gradiente, o preço parou lá, começou a ter absorção. Aí o vendedor não conseguiu deter o preço, o comprador que tomou os 600. Se ele tomou 600, ele quer ir para onde?
700. Se ele tomar os 700, ele quer ir para onde? 800. Se ele tomar 800, ele quer ir para onde? 900. E assim vai. Aí você perdeu 900, volta de novo. E aí é eterna briga de compradores e vendedores. Compradores e vendedores. Olha lá, bateram nos 700. Lembra que eu falei? Toda vez que chega de 100 em 100, vai ter briga. Aí começou uma nova briga. Aí vou pausar de novo. Galera, eu estou explicando aqui como fosse o ABCD do fluxo. O comprador, né, tá positivão, tá verde aqui no mini e tá verde no cheio, né? Tá verde no cheio. E o vendedor perdeu a ponta do preço, não consegue mais, ó. Não consegue mais. Beleza. Tô comprado. Já ganhou a máxima, pode ir lá na abertura, né? E aí vou tirar o zoom do gráfico para me buscar agora pelo price action. Se tem algum topo aí interessante, algum, ó, a escora no 26, tá vendo a escora lá? Pode nem ir, né? Se for, beleza. Está mostrando, ó lá. 26, 400 e pouco, pode nem ir. Tem que ter um alvo muito grande ainda para o começo do mercado. E aí eu tô comprado. Tô comprado. E já eu tô, e aí agora parou, por quê? Porque chegou num ponto importante, variação percentual. Tá vendo aqui a variação? Tá vendo ali, ó, variação? É uma ferramenta que você clica no botão direito na tela, inserir indicadores, coloca assim a frequência e você vai instalar esse indicador chamado 2MV frequência. Clica em cima dele, clica na tela, dá um OK, ele vai aparecer aqui, ó. Ele vai aparecer ali em outros números, você clica com o botão direito, propriedades, aí você bota verde e vermelho e aqui multiplicador, você vai botar igual tá aqui, ó. 0,5%, 1%, 1,5%. Do lado do outro dá um aplicar, beleza. E aí, eu queria subir mais com ele. Só que ele parou literalmente já na variação. Lembra aquilo que eu te falei? Que o preço está aqui, ó. Vou pausar de novo. Caindo. Bah, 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 bah. Aí para. Para. Pode ter uma reversão. Então, se o preço parou, porque o vendedor freou, pisou no freio e falou: não, o 790, 800 é nosso. Nós não entrega. Nós não entrega. Então, eu estou já propenso a zerar minha operação e pensar numa venda. Pensar numa venda. Estou propenso aqui na operação a pensar numa venda. A gente fica de olho aqui, vamos ver. Brigando ali, brigando ali. 790. Ideal comprando, Guide comprando, Bradesco comprando, né? Não fica muito atrelado a seguir o player, porque é o BS, quer é o BS, quer é XP, quer é fulano, XP, ela tá de um lado, o mercado só cai, tá do lado do mercado. Não fica, senão você fica enviesado. Ó, chegou na variação. Não rompeu a variação? Rompeu. Se entrar muita venda aqui, por enquanto tá tendo compra. Compra. Começa a entrar a venda. Ó, venda aqui, venda no cheio. Tá vendo a venda entrando lá? Ó? Vou pausar. Vou pausar. Volta o vídeo só um pouquinho. Você vai ver que isso aqui tava tudo verdão. Tudo verdão. E do nada começaram a defender o 850. E do nada bateu na variação. E do nada bateu na massa. Então pode haver, se fechar um cifrão aqui, venda. Venda. Então zerei minha compra, ó. Venda. Vou vender, ó. Vender. Aí vamos dizer que você quer segurar a operação, você quer defender, porque você está acreditando no trade de variação, no trade de máxima, né? Não rompeu a máxima. E vamos ver se o vendedor vai tomar o preço de volta. Tá vendo que o vendedor não tem o preço de volta. Ó, observação. O preço parou e está caindo. Só que o vendedor não tem o preço ainda na mão. O preço dele está no 460, né? Lá embaixo, longe ainda. Acho que está VWAP. Eles podem não conseguir, já estão defendendo 810. Para mim falar assim, vou ficar vendido, tem que perder 810 e buscar os 700. Depois de 700, tá vendo esse topinho aqui, ó? É o 750, 40, tá vendo? Então não tem como você tirar o price, galera. Tem que ter o price action, né? Tô com quatro contratos. Se ele começar a segurar aqui, ó, vou ficar só com três. Só com três. Voltar no meu 0 a 0, vou ficar com 3. 3 era para virar da mão para compra, né? Pode ser um pullback de alta. Quero ver se vão bater de novo no 850, porque o 850 bateram lá. Geralmente pode bater de novo. Se bater de novo, eu vou vender de novo. 850, 50, 50, 50, só compra. Então, vou pausar. Imagine que você quer comprar ou quer vender. Espera entrar a venda se você quer vender. Espera entrar a compra se você quer comprar. O bateram já no cheio, estava no 150, já foi para 120. A torre entrando a mercado. E no cheio ainda não entrou nada. Se entrar a venda no cheio, eu vou. Vou vender. Ó, vou vender 810, 810, 810, 10, 10. Ó, vendi. Vendi. E tem que entrar a venda no cheio. Ó, já vendeu. Venderam o cheio lá. Beleza.
Tô vendido no mínimo e tô vendido no cheio, com fluxo. O fluxo, fluxo aqui, ó, fluxo. Venda, venda. E vou carregar até onde? Aí você tem que vir, né? Média de 50, VWAP, pivô, ó, pivô. Tem um pivôzinho aqui. Quero ver se ele entrega mais. Ó, três escoras. Vou pegar essas três parciais dos Big Play junto aqui com vocês. Essas três, tá vendo? Tá vendo? Então, bateram no 700, 775. Pode ser um pullback de alta. Pode ser um pullback de alta. Só que o cheio ainda tá vendido. Olha o cheio vendido no 760. Para ele subir, tem que entrar uma compra no cheio. Não entrou. Não entrou a compra no cheio. Ainda estão vendendo lá. Tá parado, tá vendido. Aí bateram de novo, 720, 720. Então, essas batidas do time trade, que eu tô de olho. Eu tô de olho. E quero ver se ele tem a VWAP. Então, é isso que eu quero ensinar, é isso que eu tô ensinando ao vivo. É isso que eu tô mostrando ao vivo, galera. É incrível isso aqui. Isso aqui é gostoso demais de operar. Depois você aprende isso aqui, você não, você, né, você fica doido, né? E aí, já veio aqui, ó. Eu quero ver se ele vem até a VWAP. Essa última escora, que a escora é o meu livro visual. Eu não tenho aqui o livro visual, a ferramenta, livro de oferta, eu não uso. Eu uso aqui, ó. Eu uso aqui, o livro visual. Chega na VWAP. E se na VWAP começar a entrar compra no 650, por enquanto o cheio tá vindo, é comprar, vou comprar. Se entrar compra, eu vou comprar. E assim eu vou operar o dia todo. Compra, venda, índice dólar, galera. É a mesma coisa, não muda. É a mesma coisa. Você pode operar, botar o dólar cheio aqui, o dólar mini ali, operar. Só precisa do cheio do mínimo? Não, você precisa do cheio do mínimo para você operar, não. É porque é uma técnica que eu inventei usando o mínimo cheio. Eu vou comprar, compra de VWAP. Se ele descer, eu tenho que entrar. Por quê? Começar a comprar os 650. Tá vendo o tanto de ordem que entrou? E Necton, CM e BTG não tá deixando. E Via Genial, Nova Futura e XP levou. Levou. Levou o mercado. Levou o mercado. Então não fique enviesado. A XP não leva, fulano não leva, não. Foca mais. Foca. Ó, o cheio lá, ó. Cheio lá, coisa linda aí. Meu ápice é alinhado, né? Do cheio do mini. Comprar. E assim, galera, não sei mais o que dizer, né? É isso aí. E você vai lá no YouTube, lá, ó. Vai lá no YouTube. No canal do YouTube, ó. Vai lá no YouTube. Devora essas playlists aqui, galera. Ó, vai lá no canal do YouTube, Stop Curto Alvo Longo. Tem dois, né? Vai para esse aqui que tem essa logo pretozinho, ó. Playlist. Vai aqui, ó. Playlist. Ó, mão. Assiste isso aqui, alunos. Comece por aqui. Planilha quântica, né? Em cima aqui, ó. Sobre a planilha quântica. Indicadores separadamente. Técnica de reteste incrível. Mesa proprietária. Ensinando. Isso tudo é mentoria. Cada quadrado desse aqui é a mentoria, ó. Cifrão. Quantas aulas tem de cifrão? 7 aulas de cifrão. Né? Vai assistindo. Vai assistindo. Assiste essas aulas aqui, ó. Mentoria, ó. Trade reativo. Trade de abertura. SMC automático. Bookmap tá a loucura, galera do céu. Fibonacci, nuvem rastreador, entendendo. Gradiente. Gráfico de minutos. MACD. Técnica virada de mão. Gráfico de range. Técnica com um contrato. Gráfico de pontos. Galera, tem orgulho de mostrar isso. Isso é uma faculdade. Preço médio sobre operações, gerenciamento financeiro, price action. Você tem que assistir isso aqui. No dia que você assistir isso aqui, você não opera do mesmo jeito nunca mais. Price action puro. Olha o aluno lá fazendo 115 mil reais. Aluno Alexandre tá bombando, galera. E aí, essa aula vai vir aqui, ó, para leitura de fluxo, né? Deixa eu ver se a gente acha aqui, ó. Leitura de fluxo, galera, ó. 35 aulas, galera. No dia que você assistir isso aqui tá tudo que você puder imaginar. E a gente está feliz demais, galera. A gente está feliz demais. Galera, deixa eu mostrar isso aqui. Isso aqui é o nosso aluno Alexandre. Ele fez 65 mil reais com a gente, ao vivo, né? Do dia 1º do 6 até o dia 30, né? No mês, 65 mil reais. Ó, R$ 85 de stop. Isso aqui é insanidade, galera. 505 operações, 90. Operando na sala com a gente, galera. Operando na sala. Esse mês aqui, o resultado dele do mês, ó, esse mês, ó, 6 dias de pregão, esse mês, esse stop aqui, R$ 700, isso aqui foi que travou a ordem dele da Toro, ele tá recorrendo lá, praticamente não teve stop esse mês, 90% de assertividade, 128, 6 pregões, ele fez R$ 26 mil, 27 mil reais, né? Hoje foi o resultado dele de hoje, ó, resultado dele de hoje, ó, R$ 5.128, R$ 5.128, operando com a gente ali todo dia, batendo meta, não só ele, né? Mas vários alunos ali, operando ali,
resultados incríveis. Galera, tá assim fenomenal. Aqui é o resultado no grupo do Telegram. Entra no grupo do Telegram lá. Todos os resultados dos alunos estão lá, né? Tudo que a gente tem, tudo que a gente faz, a gente posta no grupo do Telegram. É um grupo fechado, né? Ninguém fala, responde lá. Tem muita, né, negócio de golpe, de Bitcoin, de day trade. Tem que tomar cuidado com esse negócio de golpe. E toma cuidado, isso aqui é o resultado da galera. Galera, ó, resultado da galera. E assim, às vezes me pergunta, pastor, o senhor é scalp, o senhor é trade position, o senhor é o quê? Você carrega a operação, irmão, o que o mercado der? Se o mercado tá curtinho pagando 100 pontos, a gente pega 100 pontos. Você tá pagando 1.000, a gente pega 1.000. Eu não vou ser só isso aqui. Eu já vi de mentorias e salas que os professores é só uma coisa, e você fica doido, né? Então aqui, ó, meus números do WhatsApp, manda um oi para mim, grupo do WhatsApp, grupo do Telegram, você entra lá, Facebook, Instagram, tudo aqui mostrando resultados. Ó, link do Bookmap, você assinar o Bookmap, genial, vem para genial, cartão de crédito é genial e mesa proprietária. E aqui tá as principais mentorias, ó. As principais mentorias para você virar a chave, beleza? Manda um oi pro WhatsApp, bora para cima, lá trade de VWAP, e assim, galera, vem para cima. Para cima, vira a chave, beleza? Então que Deus abençoe sua vida poderosamente. Deixa o seu like, tudo isso aqui é feito com amor. Agora aí já é quase 7 horas da noite, né? Praticamente. Vou agora visitar o irmão tá enfermo, vou ajudar ele lá. Então tudo é feito com amor. Tudo aqui é feito com amor, com carinho, tá bom? Stop curto ao longo, ó, sala tá R$ 99, operacional completo R$ 599. Eu vou te passar toda essa tela. As outras telas que eu tenho, ó, você pode vir aqui, ó. Tudo isso aqui é tela. Tudo isso aqui é tela, eu vou montando, personalizando, tela só com gráfico. Pastor, não gostei do fluxo, é só gráfico. Então você vai aqui, só gráfico. A tela que o fluxo está aqui para a esquerda, o fluxo está aqui na direita. Enfim, tudo para sua virada de chave no mundo trader, beleza? É possível você bater meta sim, todos os dias, só depende de você. Pastor, o Júnior é stop curto, ao longo, vem pro time, todo dia tem. Deus abençoe sua vida, graças a Deus e amém. Jesus tem obra na sua vida, amém, irmãos? Toma posse da sua vitória. Graças a Deus. Manda um WhatsApp, vem para a sala do Zoom. Vamos montar a sua tela hoje com os indicadores stop curto. Você vai ver a virada de chave. Graças a Deus e amém.